Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais um daily vlog, podemos dizer assim, já que estamos fazendo vídeos diários basicamente. Várias pessoas já me perguntaram e a Gearbest disponibilizou mais uma opção de frete. Sim, mais uma opção. E dessa vez mudou um pouquinho aí, é o BR rastreado traço L. Não sei por que este nome, não faz sentido nenhum, ela tá fazendo essas mudanças aí de frete para oferecer basicamente o mesmo produto, tá? Muda um pouco o nome e oferece o mesmo produto. Então corri lá, fiz uma compra, comprei um relógio, uma coisa simples lá, um Naviforce 9093, que vocês estão vendo aí no print agora. Então o código que veio para mim foi início LS, final CH e também tem o código KFYBR, ou seja, BR rastreado normalmente, igual o outro, mesmo transportador, os mesmos processos, os mesmos prazos, podemos dizer assim. Basicamente, é uma versão mais barata. Eu acredito que não esteja disponível em todos os produtos, pelo que eu andei vendo. Tem no armazém CN para produtos mais baratos um pouco, tá? Pode ser uma das medidas aí que ela adotou para oferecer esse frete para produtos até 50 dólares. Ela já anunciou que regularizou os valores dos fretes do seguro para esses produtos até 50 dólares. Então, provavelmente, ela lançou essa modalidade além do Switzerland Pact, que eu já falei para vocês em outro vídeo. Agora, o BR rastreado L. Então, temos mais uma opção mais em conta com frete Prime, inicia com a letra L, não cobra despacho postal e provavelmente tem os mesmos prazos do BR rastreado, porque é exatamente o mesmo frete. Mesma transportadora e os mesmos códigos de início e fim. Então, provavelmente vai ser a opção mais em conta que você vai encontrar aí quando disponível para o seu produto. Então, quando você colocar seu produto no carrinho, adicionar lá e ver as opções de frete, vai estar lá BR rastreado traço L. Para quem acompanhou o vídeo aí do Switzerland Epocket, o produto que eu comprei no dia 13, que também foi um relógio da Naviforce, vou deixar o link aí para vocês na descrição desse modelo também que eu comprei. No dia 13 foi a compra, no dia 15 ele já foi postado na Suíça em direção ao Brasil, no dia 23 chegou no Brasil e ontem, dia 24, ele já foi encaminhado para Cajamar, liberado sem imposto, tudo certinho. Então foi bem rápido e quando chegar eu trago o vídeo aí com todas as impressões para vocês dos dois fretes novos aí que a Gearbest disponibilizou. Se você ficou com alguma dúvida, deixe seu comentário, esqueça de curtir, compartilhar esse vídeo, se inscrever aqui no canal se não for inscrito. Na descrição, os links dos dois relógios que eu falei para vocês. Tem também meu Instagram, tô postando bastante novidades lá. Minhas planilhas de cupons, meus grupos no WhatsApp e Telegram. Todos os dias as novidades a gente vai falando e vai conversando lá. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu! Baixe nosso app e fique sempre por dentro de todas as novidades aqui do canal. O app do canal Flávio Balk é um oferecimento da Ideal Aplicativos, uma empresa especializada em desenvolvimento de aplicativos comerciais.